dia. Bom dia. Eu queria um remédio para... Para? Pressão alta. Não. Parkinson? Não. Alzheimer? Isso. Qual é o nome do remédio? Que remédio? Remédio Alzheimer. Alzheimer? O senhor pediu um remédio de Alzheimer. Qual é o nome? Ah, tá. Deixa eu me lembrar. Tá. E aí? Lembrou? Lembrou do quê? Lembrou o nome do remédio? Que remédio? O remédio Alzheimer. Alzheimer? O senhor pediu um remédio, não lembrava o nome. E agora tá tentando adivinhar. Lembrou? Eu acho que eu não lembrei. Vamos fazer o seguinte. Esquece isso, vamos lá. Vamos procurar aqui o nome. Tá aqui, ó. Tem um aqui que o preço é de R$87,90. Preço do quê? Preço do remédio. Que remédio? Que remédio? Que remédio é Alzheimer. Alzheimer? Alzheimer. Isso, Alzheimer, seu senhor. Só um minutinho. Tá vendo, ó? Preço, remédio, Alzheimer, R$87,90. Vai querer? Ah, sim, vou querer. Ótimo. Ah, tá aqui o dinheiro. Tá aqui o remédio. Tá aqui o dinheiro. Pra que esse dinheiro, senhor? Pra pagar o remédio. Mas que remédio, senhor? O remédio do Alzheimer. Você já pagou, senhor. Mas você não me deu o remédio. Olha pra sua mão. Pra outra. Que isso? É o remédio. Que remédio? De Alzheimer. De caralho. Caralho. De Alzheimer. O senhor tá nervoso? Um minuto. Tá, não sai daqui. Que pariu. Dá isso aqui. Vai. Pra que é isso? Isso aqui vai curar teu mal. Que mal? Mal de Alzheimer. Eu tô com Alzheimer. Toma o remédio, por favor. Toma, tá? Isso. Toma tudo. Vai. E aí? E aí o quê? Lembrou por que você tá aqui? Ah, sim. Eu vim comprar um remédio pra... Alzheimer. Não, dor de cabeça. E por que o senhor comprou um remédio de Alzheimer? Pra lembrar o que é que eu vim fazer aqui. Quem é você? Qual parte do seu corpo você mais gosta? Olha, essa pergunta é difícil, viu? Difícil escolher, porque eu não gosto de nada. Na escola as crianças diziam que eu era uma bruxa e tinha pacto com o diabo, então tomei uma decisão. Quando alguém falava isso, eu chegava e falava: ei, eu tô vendo uma coisa no seu futuro, então vem aqui. Eu li a mão da pessoa e dizia que ela ia morrer da morte de estripação, sabe? Arrancar os ossos, arrancar as tripas e queimar. Então as pessoas pararam de me provocar. E pra poder melhorar, eu comecei a ir caracterizada. Então, tipo, eles acreditavam mais ainda que eu tinha poder. Então eu chegava e dizia assim: você quer uma bênção da bruxa? Então me dê um pirulito. Me dê seu enroladinho e seu cachorro quente. Dou a quem doer. Quem não gostar do que eu falo, me dá um tiro na cara. Vem. Chegou uma gay, né? Aí tudo bem. Tudo bem, afinal de contas, né? Piata, em todo lugar as piadas. Aí eu tava lá e tal. E eu ia pra um acesso. Aí eu comecei a observar que pra onde eu tava, olhava, a gay tava. Aí eu falei: nossa, que estranho. Aí eu vou fazer um teste. Mudei pra sessão infantil. A gay foi atrás, ficava olhando as roupas da sessão infantil. Como se não quisesse dizer nada. Aí eu ia pra sessão masculina. A gay também ia pra sessão masculina. Ficava lá do meu lado, só olhando as roupas, como se fosse comprar. Aí eu peguei, fui pra... Eu ficava passando de sessão pra sessão, só pra me ver se ela realmente tava me seguindo. Ela realmente tava me seguindo. Eu entrei no provador. Ela entrou no provador. Eu falei: what's happening right now? O que que tá acontecendo aqui nesse lugar? Aí eu demorei propositalmente demorei bastante no provador. Tipo assim, eu levei várias peças que eu nem ia comprar. Eu falei: eu vou demorar bastante, eu quero ver se ela é corajosa. Quando eu saí, a gay estava me esperando fora do provador. Um bando de desocupados, imundos, podres, nojentos, porcos, cebosos, megeros, medíocres, que não tem porra nenhuma da vida e fica cuidando da vida dos outros, criticando 24 horas por dia. Pega quatro dedos, lasca dentro do seu cu e cheira. Você me acha bonita? Nenhuma mulher teve que ser julgada pela aparência. Mas se eu tivesse que julgar, daria nota 4,5. Acordei com a orelha quente. Quem é o viado que tá falando de mim? Essa minha orelha aqui tá muito quente. Ha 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 ha
cara dele bem séria e disse: machista! Fui eu falar isso que o homem se encolheu todo e ficou quieto. Sério? Cinco coisas que todo pai pensa. 1. Papai, eu tenho algo pra te contar. O que foi, minha filha? Não vai dizer que você tá grávida? Claro que não, pai. Eu mudei de sexo, cortei o bilau fora, mas continuo sem útero. Eu sei. Tava brincando. 2. Luke, eu sou seu pai. É impossível! É sério, usa esse aplicativo aqui que envelhece. Não! 3. Bonito quadrado, filhão. Isso é um círculo, pai. Não responde pra mim, moleque! Enquanto tu estiver no meu teto, isso aqui é um quadrado e fim de papo! 4. Mas vem aqui comer um cozido, rapaz. Pai, eu já falei, eu sou vegano. Mas isto é frango. 5. E aí, pai? Feliz Dia dos Pais. Aqui tá o seu presente, eu espero que você goste. Nossa, uma máquina do tempo? Adorei! Pai? Pai? Ô, pai, é! It's a bird, it's a bird. Oi? Eu sou Maori? É tipo um estilo de vida. Mas por que você é uma Loli? Eu nasci assim, toda Loli nasce assim. A gente tem que ser fofinha e cuidar do Oni-chan. Desculpa, é que eu tenho um problema de visual. Você quer ser no Oni-chan? O que é ser um Oni-chan? É tipo irmão mais velho. Só que você beija a irmã mais nova. Eu tô tentando arrumar um Oni-chan pra mim. Que eu tô muito sozinha. Ou um senpai. Ou um senpai? Uhum. Que ele tem que me colocar no porão, que eu sou Maori. Onde você guarda as bolhas. Quantos anos você tem? 14. Querem saber com quem eu vou me casar? Você se casar? Só se for com a Fiona do Shrek, né? Tá tão engraçado hoje, seu filho de uma puta. Tu tá com o patati patatá enfiado no teu cu, é? Ou é o circo de solé todinho que tá enfiado nesse teu cu aí, seu arrombado? Calma, Cirilo, não precisa se descontrolar. E antes que me falem de sororidade, vá merda. O mundo é uma batalha, seja homem ou seja mulher, quem pisar no meu caminho vai morrer. Vai arder no fogo no inferno. Vai tomar no cu, vai pro caralho! Vai se fuder! Vai pra puta que pariu! Vai tomar no cu, vai pro caralho! Vai se fuder! Vai se fuder! Vai pra puta que pariu! Passa tudo, piranha. Quem é você? Eu sou um bandido. E estou te assaltando. A few moments later. Minha carteira é mais vazia que meu peito. Desculpa te decepcionar. Tchau. Se você se mexer, eu atiro. Você quer morrer? Sua vagabunda. Nenhum tiro vai ser pior do que o que você deu no meu coração, gostoso. Fala que você é uma vida merda! Eu? É! Tá gritando por quê? Porque eu não sou feliz! Tá satisfeita agora? Eu não tenho uma vida feliz, não! Vai aceitar Jesus, blogueirinha. Por que o diabo é considerado mal se ele pune as pessoas ruins? Gente, um ótimo ponto. Papai, estão te defendendo na internet. Parou, parou, presta mesmo, só se envolve quem quiser. O chamam de brabo, de rei da mulher. Fake chefe, cafajeste, vulgo pra nós é o dilema. Só não vem chamar de divo, pra não arrumar problema. Oi, foco da solteira, sonho da comprometida.